Estamos de volta com a Arena aqui no canal 5 SBT. Olha, a equipe alagoana foi destaque no Campeonato Brasileiro de Nado Sincronizado. A repórter Sabrina Scannone traz pra gente as informações. Medalhas de ouro, prata, bronze, no total foram 18, 9 por categoria. A equipe alagoana sabia que tinha boas chances, mas esse resultado surpreendeu. Superou as minhas expectativas. A gente sempre vai na intenção de fazer bonito, né, de representar bem o estado, de que elas acertem a coreografia, né, que realmente saia tudo sincronizado, tudo muito alto, limpa, a coreografia limpa. Treinamos muito, né, para fazer realmente valer, né, o nome da modalidade nado sincronizado. E aí foi muito além disso, né? Porque vieram todas essas medalhas aí que nós conquistamos. Este quarteto conquistou o ouro na modalidade equipe. No dueto, ouro também para uma dupla. No dueto misto, a equipe levou prata. Já no solo, Jéssica trouxe duas medalhas. Uma de prata e outra de bronze. Além de mais uma prata na modalidade figura. A atleta passou um tempo afastada das piscinas por problemas de saúde. Não teve muito tempo para treinar, mas fez bonito em João Pessoa. Quero crescer, chegar perto da seleção brasileira, participar de uma seletiva e sonhar mais alto. Vitor foi o único homem da equipe a representar o estado. E ele fez por onde? Garantiu o segundo lugar junto a Anne Kelly. Em 2020 já tem Olimpíadas, né? O dueto misto já vai ter nas Olimpíadas de 2020. Eu acho que 2020 não chega agora, 2024, quem sabe? Já Elidiane trouxe 3 medalhas de ouro nas modalidades equipe, dueto e figura. Ela, que também se destaca na natação e ginástica rítmica, sonha em seguir carreira no nado sincronizado. Por isso, gravem esse nome, Elidiane Oliveira. Eu espero um bom resultado ano que vem no nível A. E quem sabe, pelo menos, uma seleção júnior. O próximo campeonato brasileiro vai ser em novembro de 2017. Agora a equipe subiu do nível B para o A, que é bem mais elevado. Os atletas terão um ano para se preparar. No que depender do talento, da determinação e do esforço, essa galera aqui vai longe, viu? A gente tem que ir crescendo, né? Tem que competir com as melhores realmente para ver como é que está o nosso nível. Eu acho que chegou o momento. Né? Acho que mesmo que a gente não tivesse chegado no nível A agora, elas já queriam competir no nível A, né? Como a gente já competiu no misto, então foi muito bom, eles apresentaram muito bem, teve resultado, e isso mostra que estamos preparadas. Parabéns aí, a rapaziada do Nado Sincronizado. Olha, a vida continua e a direção da Chapecoense começa a pensar em 2017. O planejamento começou e eles não querem ser isentos de rebaixamento por 3 anos, como algumas pessoas estavam propondo. Vamos ouvir o presidente. Essa notícia não saiu da CBF, não saiu de ninguém. Nós sinceramente achamos que isso aí é uma grande uma besteira, porque vão garantir nós 3 anos e como ficam os outros clubes? Isso não existe, essa questão aí não existe. Quer a vaga, jogue no campo, ganhe o campeonato, se classifique, aí nós vamos jogar. Nós gostaríamos de ser francos como sempre fomos francos. Tá? Hoje se fala em muitos nomes, mas nós não temos, exceção feita ao Nivaldo, um consenso sobre essa decisão do departamento de futebol. Nivaldo realmente será o segundo ano do departamento de futebol. A gente consensou que o técnico que virá, ele já tem títulos brasileiros, ele tem experiência internacional e ele é conhecido da casa. Esse é o técnico que nós vamos procurar trazer. Nós temos muitos meninos do sub-20 que vai subir para as categorias para compor grupo e quem sabe para ser titular. A ideia nossa agora, sim, é contratar o departamento de futebol, as pessoas que vão contratar jogadores, para nós fazer o nosso time, fazer a pré-temporada, compor com o grupo de juniores e nós fazer um belo de um campeonato estadual. Nós queremos, sim, jogadores que venham para cá comprometidos com o clube. É isso que nós precisamos.
Tá aí, a rapaziada da Chapecoense reformulando o time. Informação de hoje de manhã que o técnico Levir Culpe se ofereceu para treinar de forma gratuita a Chapecoense até o mês de maio. Grande abraço a todos, o Arena volta amanhã, 14h. Tchau. Arena, oferecimento. Alumiaço Vidros, a maior fábrica de vidros do Nordeste.